Vamos falar do Lil Gabi, que mudou até o nome do Instagram dele de atleta para artista, hein? Quem diria? Exato, o Gabigol marcou contra o América Mineiro, fez o seu, guardou o dele, porém perdeu um pênalti, né? Coisa que não é muito comum pro Gabigol. Coisa louca, né? Nesse campeonato não, mas nessa temporada a gente já teve Veiga, Gabigol e Fábio Santos perdendo pênalti. Que maluquice. Tá tudo errado. Falta o King, hein? É isso, é homenagem, ele comemora os gols de pênalti pensando em você. Mas ó, Gabigol foi substituído pelo Dorival e ouviu vaias do Maracanã. Aí que tá. As vaias foram merecidas, turma? Você acha que o Gabigol tinha razão em ser vaiado? A torcida tinha razão em vaiar o Gabigol? Vou puxar essa aqui. Eu não sou sommelier de torcida, Joe, né? Cada um Joe faz... ficou com água na boca, hein, Dimas? Vai ter que mandar. Sim, mas eu vou falar e vou jogar pra ele até. Eu não sou sommelier de torcida, cada um faz o que quer no estádio, né? É aquela coisa, você paga o seu ingresso e faz o que você quiser. Só que eu vou dar a minha opinião, o que eu faria. Cara, o Gabigol tem 18 gols no ano. O Gabigol perdeu muito gol no fim de semana, perdeu o pênalti. Mas eu não acho que falta vontade pro Gabigol, por tem exemplo. Tem perdido muitos gols. Tem perdido, mas tem eu não perdido. Acho que falta vontade pro Gabigol. Ele até, o Chico até falou, pô, ele às vezes joga de volante, de meia, que ele volta. Ele se mexe, ele não se esconde, né? A gente pode debater se isso é bom, se é ruim, mas ele se mexe, ele não se esconde, ele tenta, ele enfrenta. Ele tá sempre demonstrando vontade dentro de campo. Cara, um cara do tamanho do Gabigol no Flamengo, não pode nunca ser vaiado? Lógico que pode. A torcida faz o que ela quiser. Eu acho bizarro, tá? Eu acho bizarro. Cara, o... quer falar? Quero, opa! Cara, o Gabigol foi vaiado, dá pra entender porque ele foi vaiado, porque ele é o maior símbolo do time, basicamente, o time tá em uma fase, né? E também é meio absurdo você pegar assim, pô, a gente enfrentou, a torcida pensa assim, pô, a gente enfrentou o Galo duas vezes aí, o Gabigol não chutou uma vez no gol, isso é um absurdo, não sei o quê. Tipo, dá pra entender essa frustração, aí ele vai lá e perde um pênalti. Dá pra entender essa frustração. Mas ele não merece ser vaiado. Desculpa. Ele não merece ser vaiado. O problema do Flamengo é em conjunto. O problema do Flamengo é em time. A gente já citou problemas na defesa. A gente já citou que o meio campo depende muito do Arrascaeta. A gente já falou que o Everton Ribeiro ser titular do Flamengo em 2022 é meio doideira, cara. Porque ele não produz quase nada. E aí você vai vaiar logo o Gabigol, que é o artilheiro do time no campeonato, o artilheiro do time na temporada. É difícil, cara. É difícil. Ô, mas é um momento de frustração. Pro Gabigol tá nessa draga, cara, é assim, é o carimbo de que o momento do Flamengo é muito ruim. É muito ruim. Assim, o Flamengo nesses últimos 3, 4 anos passou por várias fases turbulentas. Mas eu não lembro do Gabigol jogar tão mal. Três jogos sem ter uma chance de gol. Ele tem perdido gols, fato. Mas tem jogos também que ele simplesmente não recebe uma bola. Parece o São Paulo do Caleri. O cara não recebe uma bola. Uma bola. Agora, assim, ir para as vaias porque ele perdeu o pênalti, eu também acho uma brincadeira de mau gosto. Você imagina não, o time ganhou o jogo de 3-0. O que vai acontecer, cara? É isso, não, a torcida do Flamengo, ela de vez em quando, ela me decepciona. Eu vou entrar nessa e vou levantar um ponto novo aqui. O Gabigol não merecia ter sido vaiado contra o América Mineiro, até porque tava 1-0 e gol dele. Mas, como o Joe adora falar, mas, ele já teve atuações esse ano que mereciam vaias. É o que o Chico tá trazendo, cara. O Gabigol não vive uma fase boa. Mereceu vaias em outros jogos, nesse não, é bizarro. Eu acho bizarro você vai... Mereceu mesmo, você acha, Johnny? O gol que tá dando a vitória pro time, tá ligado? Você acha que ele teve atuação que mereceu vaia, Johnny? Você acha que teve mesmo? Oi? Porque assim, o Flamengo... Cara, você acha que ele teve atuações de nível de ser vaiado? Porque, cara, o Flamengo ontem ficou claríssimo. O Flamengo vinha jogando sem goleiro, amigo, só isso. Os zagueiros... Não tô querendo falar que eu sou aquele torcedor que sempre vai estar empurrando, tá? Mas eu acho vaiar já, tipo, o jogador durante o jogo já é meio complicado. Você já tira moral e etc. Agora, quando tá ganhando com o gol do cara, eu acho surreal. Mas eu acho assim. Oh, sério mesmo. Ô, Dimas, Joe, cara, vamos fazer a tier list aqui de quem merece mais ser vaiado no Flamengo. Cara, o Gabigol não vai estar no top 10. É isso que eu ia falar. O Johnny falou assim,
O Johnny falou, pô, ele teve atuações que mereceu ser vaiado em algum momento. É... Cara, é assim, qual que é a relação da torcida do Flamengo? De qualquer torcida, tá isso, a gente tá falando do Flamengo aqui, mas de qualquer torcida com um cara como o Gabigol, o que ele representa pro clube? O cara vai jogar mal um jogo, ele precisa ser vaiado? Eu quero saber como que a torcida do Flamengo vai arrumar um jogador que entrega durante 5 temporadas seguidas, vamos supor, né? 30 participações em gols por ano. Mas nem precisa disso. O Flamengo achar um cara desse. É muito difícil achar um cara disso. O Flamengo, a torcida do Flamengo, vai ao Neneca, o Hugo, vaiou, em momentos também que eu acho que não era necessário, que são pejorativos para o Flamengo. Esse é o problema, entendeu? Só que a torcida do Flamengo é assim, é imediatista. Depois de 2019 se tornou isso, saca? Não, a torcida do Flamengo... Gabigol sendo vaiado, então, cara... A torcida do Flamengo que frequenta o Maracanã atualmente é tipo, a gente não sabe quem são essas pessoas, cara. Tipo, a gente sabe que não é o povão. A gente sabe que não é o povão. Porque você vai ver a temperatura do estádio. O Gabigol, por exemplo, falou depois do jogo contra o Atlético. Ah, no Maracanã eles vão ver o caldeirão e tal e tudo mais. Não vai. Direto, se a torcida do Corinthians vai lá no Maracanã, eles cantam mais alto que a do Flamengo. E não é difícil. Não é difícil, a torcida do Flamengo mal canta. Agora, pra vaiar eles são bons. Eles vaiam o Arão, eles vaiam o Hugo, eles vaiam o Isla, é isso, eles vaiam o Felipe Luiz. Eles vaiam todo mundo. Todo mundo eles vaiam. Ô, Joe, mas daqui a pouco eles vão vaiar o Arrascaeta e a gente vai achar normal também. Absurdo. Então, Chico, faz a tier list aí. Tier list. Eu tô pensando no elenco do Flamengo. É só a Arrascaeta que você debate no Gabigol. Não tem mais ninguém, cara. Felipe Luiz merece mais vaia, Davi Luiz merece mais vaia, Léo Pereira, não vou nem falar, Hugo Souza merece vaia, Vitinho, Diego Alves merece vaia, Andrés Pereira sempre vai merecer vaia até fazer o gol do título da Libertadores, se isso acontecer por acaso. Cara, não dá, e os caras vão vaiar o Gabigol, é só porque o Gabigol tem um tamanho gigante, cara, é o personagem. Ah, ele... Como é que o cara me grava um trap e o Flamengo nessa draga? Pô, irmão, cara. Ah, vai aprender o que rima com o pescoço, cara, essas coisas. Pescoço com pescoço, Joe! É pescoço com pescoço! Fica aparecendo o cara, sei lá, o cara é advogado, então ele só pode mexer com direito, sabe assim? O cara. Não, isso é bizarro. Pelo amor de Deus, cara. Sabe? Não dá. É que o Gabigol, ele traz isso, é um pacote, como o Dimas fala, né, Dimas? O pacote Gabigol. Né? O cara é polêmico, o cara, eu acho até que ele gosta disso, ele gosta de falar depois, ah, completei a figurinha, todo mundo me vaiou, ele gosta, cara, ele gosta. Ô Johnny, o Gabigol não é boleiro, e eu, quando eu falo boleiro, na questão de se relacionar com os caras, fica muito claro isso, ele deu um monte de entrevista, até em podcasts, na virada de 21 para 22, lembra muito a entrevista que o Scarpa deu recentemente, acho que pro GE, talvez. Ele admitiu que tem dificuldade de fazer amizade com a boleirada. O Gabigol é parecido, o Gabigol gosta de se envolver mais com os caras da música, o Scarpa com os caras do skate. Ele não é esse cara envolvido, ele tem as fugas dele fora do dia a dia do trabalho, só que ele não deixa a desejar nos treinos, ele treina, não. Ninguém reclama de indisciplina, ele faz gol pra caramba, ele entrega dentro de campo e Dimas. Ele não dá migué. Então, assim... Ô Dimas, a questão é que essa nova geração, os caras não são boleiros, eles são celebridades, sabe? A gente vê, por exemplo, um Vinícius Júnior. O Vinícius Júnior transita lá com, pô, a celebridade dos Estados Unidos, celebridade da Europa. Então, ele não é só boleiro. Ele não é só boleiro, ele é uma celebridade, cara. E faz sentido, é a nova geração, a rede social, é isso aí. Também é, a questão é que o Gabigol, ele tem essa dificuldade de relação que o Dimas tá falando, né? O Vini Júnior pode ser uma celebridade, mas ele se dá bem. Ele é um cara de fácil trato, parece, pelo menos, né? O Gabigol não, até com a torcida. E é por isso que a gente tá falando de vaia. E na boa, o cara é tão diferente. Vocês viram a resposta dele depois do jogo, a respeito? Sim. É animal. A reação dele, a ironia. Na boa. Além dele ser ídolo, ele é ídolo do Flamengo, ele é inteligente, ele é goleador. Sinceramente, não dá pra vaiar esse cara, não. Né? Não dá pra ele vaiar. Ele poderia dar uma resposta mais mordidinho, né, né, Chico? Não esperava isso da torcida e não sei o quê. Podia não falar. Cara, imagina se é o Dudu passando por essa situação. Que não vai acontecer, porque a torcida do Palmeiras ama o Dudu e a torcida do Palmeiras é muito mais grata, né?
Mas, pô, imagina se é o Dudu respondendo isso aí, cara. Ele ia dar uma resposta muito, não, muito mas por exemplo, o Joe, mas por exemplo, o Dudu, e eu tenho certeza que se fosse com o Gabigol, ele daria a cara pra falar. Por isso é meu respeito. O Dudu, o Dima sabe, todas aquelas vezes em que chamaram ele de amarelão porque ele não batia pênalti, ele nunca foi falar depois do jogo. Nunca foi falar, e assim, e na boa, é uma discussão completamente absurda. Assim como as vaias ao Gabigol, na minha visão. É uma discussão completamente absurda chamar o Dudu de pipoqueiro porque ele não bate pênalti. Mas ele nunca foi falar. Bizarro. Até porque talvez ele não saiba como se expressar, né, a respeito disso, né, de críticas da torcida. Ele não tem essa comunicação. Cara, o Gabigol... O cara mais fechado que o Gabigol, né? Muito não, o Dudu foi esperto. Nossa. Porque essa história do amarelão do Dudu de bater pênalti é criada numa provocação do rival e etc. E o certo é não cair na pilha, tá ligado? Assim como o Gabigol não pode cair na pilha e não caiu. Mas vamos, apesar de aparentemente nós quatro concordarmos, vamos pro placar. E eu acho que a gente vai em defesa do Lil Gabi, hein? Quem começa? Eu meti o gol, perdi o pênalti, fui vaiado. Depois eu fui pra praia e saí com a namorada. Meu nome é Gabigol e a torcida do Mengão me ama, mas também me odeia. Não sei o que fazer, vou dar minha resposta. Faltou pescoço. Faltou pescoço. O Chico já foi pescador parrudo e agora tá trapper, mano. Ah, é o Fábio Braza da Espinha. Artista, hein? Artista. Essa tem que recortar, hein? Respondendo aqui, cara, é merecido, pelo amor de Deus, cara. Você vai a qualquer um, mas vai vaiar o artilheiro do time na temporada, o cara que fez o gol, que tava dando a vitória no confronto até o momento. Beleza, o time não tá em bons momentos, mas quando o time tá mal, você apoia, você não vaia, cara, porque você não ajuda em nada a fazer isso. Então é difícil, cara, é tratar, ver o ídolo dessa geração sendo tratado dessa forma e achar que é merecido, não existe isso. Vai, Chicão. Tô com o Joe. Eu tô com o Joe, assim. Só porque o cara fez um rap ruim, cara. Sério, a que ponto chegamos, presidente? O cara fez um rap ruim, e aí o pessoal falando que ele tá, né, tá desconcentrado, tá com a cabeça longe do Flamengo. É brincadeira, cara. Coitado do Gabigol. O Gabigol merece mais. O Gabigol entregou. Cara, o Gabigol mudou o Flamengo de patamar, irmão. Quem tem que vaiar é ele que tem que vaiar essa torcida aí. Tá louco. Tá louco, coitado dele. Ser vaiado no Maraca pro Gabigol foi mó mico. Pior que isso, é só ser cornetado pelo Chico. Mas o trap do Gabigol no Folha é mó marreta. Sempre o Gabigol é tema no Puxeta. Os caras tão querendo voltar, mas é óbvio, não é pra vaiar o Gabigol. Pode voltar lá pra outra, não é pra vaiar. Não, O Dimas vai fazer um samba. Faz um samba aí, Dimas. Eu sou péssimo. Eu gosto de ver. Eu vou ter que pensar, que eu não consigo. Vocês compõem muito rápido, velho. Dimia, você é aquele cara que, é o famoso... que na roda de samba só balança a cabeça, né? Isso. O Dimas não conhece. É o famoso flow, cara. Você tem que ter um flow. Você tem que ir junto.